bem-vindos ao Trilhas e Rumos, aí é mais um dia de aventura e hoje nós estamos em Angra dos Reis. Sim, aqui estacionamento gratuito, eu vou mostrar para vocês. Ali estão as minhas amigas, vamos fazer trilha, uma trilhinha aqui legal, mas o passeio a gente vai fazer para Ilha da Jiboia, Ilha e Praia, e Praia também do Dentista. Essa praia é muito conhecida, paradisíaca, muito linda. Tá? E aí a gente vai pegar ali a escuna, o barco, fazer a travessia, mas vou mostrar tudo pra vocês. Vou colocar aqui também preços, valores e tal. Hoje tá indo com os amigos que são guias também, parceiros, tá? O guia Verne e o guia Raiz estão sempre aí, também aí de parceria no canal. Mas desde já vou pedir pra vocês curtirem e compartilhar muito esse vídeo, tá bom? Pra ajudar. Meu QR Code vai estar aqui, dá aquela contribuição aí pra ajudar a amiga aí no Pix, tá bom? Preciso de um retorno pra estar indo nessas aventuras. E é isso aí. Então até daqui a pouquinho. Beijinhos. Eu vou encontrar a galera e daqui a pouco filmo mais pra vocês. Beijo grande. Aqui, galerinha, a gente já tá no cais lá do estacionamento. A gente veio caminhando. Aí aqui já é o cais de Anga principal. Aqui onde o pessoal pega as embarcações, ó, pra fazer os passeios. Tudo isso aí, ó. Ali vou mostrar que tem um que tá com a fila ali, ó. Aqui eu tô aguardando o restante do pessoal pra gente se agrupar. Olha lá. Tá. E ali, aqui tá meu povo aqui que a gente tá aguardando os mochileiros ali já. E é só pra mostrar um pouquinho pra vocês como é que é aqui. Tá bom? Aqui, aqui é enfeite de Natal já, porque a gente tá em dezembro. É isso. Daqui a pouco, quando começar a aventura, eu mostro mais. Bom, galerinha? Top. Fica aí, vai ser show. O céu tá lindo. Tudo de bom. Então, galerinha, só pra explicar pra vocês melhor. Aqui é a parte onde tem um letreiro. Onde a gente desceu foi lá na frente do estacionamento. E quando vocês vierem pra cá, vocês vêm pra estação. Aqui é a estação de embarque. É, embarque e desembarque das embarcações. Santa Luzia. Fica aí em frente ali, ó. A Igreja Nossa Senhora do Carmo. Aí é só pra vocês terem a referência. Tô passando aqui essa informação no canal pra vocês. Aí aqui é o letreiro. Ali o meu grupo fazendo foto. Aí tem essa largo aqui, ó. Essa partezinha tem o mercado aqui em frente. É muito fácil chegar aqui, tá bom? Aí só, e daqui a pouco a gente vai... Ó, galera, a gente tava do lado de lá, agora a gente veio pro lado de cá, ó, a Praça do Porto. Ali tem uns canhões, que é do tempo ainda das guerras, Primeira Guerra, Segunda Guerra Mundial, tempo do Império. E aqui, ó, a gente passava um bondinho, né? Essa parte aqui de Angra, maneirinha, a gente vai pra lá pra pegar o nossa embarcação. Só pra mostrar pra vocês que tem também esse lado de cá, ali a parte do artesanato. Ó, que maneiro. E a noite deve ficar linda, tá toda enfeitada as coisinhas. Aleluia, não acreditar. Na volta, dependendo do horário, eu filmo um pouquinho pra vocês. Ser humano do mundo. Bom, valeu. A embarcação chegou, ó, e a gente vai pra Ilha da Jiboia. Ele vai deixar a gente lá. A gente vai fazer a trilhinha e vamos pra Praia do Dentista. E aí a minha galera já subindo aí. Ó. Vou mostrar um pouco pra vocês. Meu grupo. Vai lá, galera. Essa aventura, hein, galera? Bora! Bola do É isso aí, galera. Já estamos no nosso barquinho indo para nossa ilha para a gente explorar. Vou virar a câmera aqui e mostrar mais para vocês. O único verde de coisa, né? Vamos que vamos, galera. Começando a brincadeira. Ela te colocou na boa. Aí, galerinha, acabamos de soltar aqui, ó. O barqueiro aí bota na âncora.
galera aqui, ó. Acabamos de soltar. Agora a gente vai começar a trilhinha. Valeu, Raiz! Show! A gente vai começar a trilha ali, ó. Com certeza, bora! Agora vamos iniciar a trilhinha. A gente para nossa praia. Uns 40 minutinhos. Ativo, vamos que vamos. Mochileiro aí, ó. Nas bagagens. A galera já subindo ali. Galera, finalizando a trilhinha, chegando na praia. Olha, gente, hoje é um sábado, olha o tanto de pessoas. Aqui vem os barcos, né, fazer os passeios. E aí vem uma galera aqui pra cá também, explorar a praia. Aí, lotado. Lotada, mané. Isso aí, galerinha. Praia do Dentista. Onde tem aquele coqueiro que daqui a pouco a gente vai lá, ó. Coqueiro tortinho, tá vendo? Daqui a pouco a gente vai lá fazer foto. Ele aí, ó. Esse coqueiro aqui, ó. Aqui. Então, já curte e compartilha muito aí, hein, gente? Fica ligadinho que vai ter muito mais. A água, gente, é transparente. E outra coisa, bem quentinha. Não, a água não é gelada. Água bem clarinha. Olha isso. Muito clarinha, ó. Linda. Já fiz as fotos ali, onde tem os peixinhos. E agora, só mostrar um pouquinho pra vocês da praia. Ali, ó, pessoal, botar a raçãozinha pros peixinhos, ó. E dá pra fazer a foto com os peixinhos lá, ó. Já fiz. Vai ter aí também no final. Pra vocês os bastidores das fotos, ó. Como é que é feito aqui, ó. Essa direção aqui. Bota comida pros peixinhos. Ali é a modelo. Ó. Dá uma olhada lá, como é que funciona. Limpa, né, a cápsula lá, olha aqui, ó, ela fica parada ou faz a pose, ó, e aí ele ali, ele tira a foto, ó, show, já fiz a minha, vai estar aí também, top, super recomendo. E os peixinhos estão embaixo, porque aqui não dá pra ver, não dá pra eu ir até lá com meu telefone, também não vou arriscar, gente. Perigoso. Batida da água. Top. Vou mostrar o visual aí pra vocês. Essas pedras aqui, ó, são pedras de corais, elas machucam. Aí, galerinha, eu aí, ó, curtindo. Ainda aqui a praia. Vamos lá para fazer a foto no coqueiro. Coqueiro top. Aí, galerinha. Praia do Dentista agora. Quando a gente chegou, tava lotada, né? Agora já são 2 horas da tarde, já tá mais suave. Daqui a pouco a gente tá indo embora. Só vim desse lado aqui para mostrar para vocês. Ó, o coqueiro famosíssimo. Coqueiro, a galera ali fazendo foto. Ó. Isso aqui já é minha turma. Ainda não fiz a minha, mas vou fazer e vai estar aí no final. E ali, ó. O pessoal vem, né, que vem de lancha, de barco e tal, aí fazem ali churrasco. Tem muitas lanchas dessas aí, são de empresários e de famosos também, tá? Que vem dessas ilhas aqui ao redor. Então a gente tá, essa parte daqui é Ilha Grande, mas a gente tá na Praia do Dentista. Maravilhosa. Angra dos Reis, Costa Verde. Só vim, só vem, vem, vem que vale muito a pena. Top, show de bola demais. Daqui a pouquinho finalizo com vocês. Beijão!
piquenique, de boa. Praia do dentista. Aí, ó, galera comendo. Aí, ó. Dá um alô pros Orinete aí. Aí, ó. A galera aí, ó. Olha lá, a praia lá, galera. Ó. Que show aí, ó. O pessoal aí, ó. Ó. Show de bola. Mais um do Vontade de Trilhar aí, ó. Aí, a galera que tá aí, ó. Valeu, valeu. Dorinha. Vamos que vamos. Mais um completado com sucesso. Rasta pra cima. Ó, ó. Precisa nem mais falar, agora é só. Como é que é, mano? Como é que é o dilema? Fala aí. Rasta. Aí, ó. Vamos lá, pessoal. Aí, trilha. Trilha e passeio completado com sucesso. Agora é hora de ir embora. Ai, vamos lá, galera, ó. Um cansaço de felicidade, não? O cansaço aí de felicidade. De alegria, aí, ó. Tem que ser o último. Aí, pessoal, o barco aí, ó. Chegando. Nossa amiga aí esperando a gente lá. E vamos embora. Aí a Jana aí, ó. Que isso, hein? Ela não anda, ela desfila. Olha lá, galera vindo lá, ó. Mais uma pausinha para as fotos, lá, ó. A Madá lá, ó, tirando as fotos. A Jussara vindo aí, ó. E aí, show, Jussara, gostou? É, aí, tá vendo? Aí, ó. A parte maionese vindo lá, ó. Aí, a minha blogueirinha. Aí, a Paty aí, ó. Passa aí, gostou, Paty? Aí, ó. A Dorinha. Dora Aventureira. Aí, minha modelo preferida aí, ó. A Dani. Vambora, o pessoal tá vindo na hora, gente, pessoal. Galera, agora a gente tá saindo, ó. Da onde a gente desembarcou, a gente vai embarcar de novo pra voltar aí lá pro cais de Angra, lá da praça. A gente vai pra lá. Da onde a gente veio? Vamos subir aqui. Ah, daqui a pouco eu filmo mais pra vocês, porque eu vou precisar subir. Valeu? Beijo! Um pouquinho mochilão, galera, entrando. Vambora, ó.